A oportunidade de, mesmo estando aqui no meio da floresta, de mostrar o trabalho que eu venho desenvolvendo já de muitos anos, de muitas encarnações, eu acredito, que agora chegando aqui nessa doutrina, ela mesmo me colocou e me guiou nessa direção de colocar a mediunidade junto com a arte da cultura. Então começa a dar mandala de santidade, que é a mandala masculina e a mandala feminina. Cantar, tocar e pintar mesmo.